Ah, this is God's creation, man. Não estou a viajar. Não estou a viajar. Ali depois da leva, tem um mercado onde vendem moelas de galinha. Só vai lá com moelas, depois só vai para a cidade. The creation of God. Yeah. It's very beautiful. Beautiful. Well, Lubango. After show, we're here just to relax. Yep. Go make Kaisha. Top of the world. Vertigo. Come. Aí é o fundo do coisa. If you want to commit suicide, this is the place, man. Yeah. Let me show you something. Oh yeah. Thank you.